Fala, Dev. Já estão me ouvindo aí? Quem já tá ouvindo aí, manda um alô. O Anderson mandou. Qual o horário de início da live? Agora, Anderson. Agora, só porque tu pediu, cara. Só porque tu pediu, a gente iniciou. Galera, boa noite! Aí, já tem o Gabriel, Gustavo, Pedro, João, Christopher, Adriano, Alê... <laughs> Fábio tá aí também, Niag, Bruno, Ian, Vitor, Anderson, Thiago, Paulo, Elionai, Jairo, Leandro, Salvador, e aí? Boa noite, galera. Cara, novamente, hoje, como vocês podem ver, não fui pra casa, tô aqui <laughs> do escritório aqui e. Boa, Lucas. Um, dois, três, testando. Tem alguém me ouvindo? Então, se meu áudio não tiver com aquela qualidade, você já sabe por quê. Ó, o Murilo aí, ó. Até meu irmão tá aí no chat. O Henrique, Christopher, Carlos, Samuel, Israel, Pedro, Danilo. E aí, rapaziada? Como é que vocês estão? Fala, Claudião! Tá ótimo o áudio? Que bom. Galera, hoje a gente vai falar sobre testes dentro do React. <laughs> e aí, até tá, tá para a gente começar aqui, antes da gente falar sobre qualquer coisa, cara, eu queria ouvir de vocês aí no chat, todo mundo que tá com a gente aí na live, duas informações. Dois booleanos. Que vocês podem botar zero ou um. Preparem, hein? O primeiro booleano é, vocês já trabalham com testes, 0 ou 1. Um. E o segundo é, vocês já têm experiência com testes em React, 0 ou 1. Um. E aí vocês podem colocar junto na mesma, na mesma mensagem aí, pode ser. Para eu até saber, né? Pode botar tipo, ah, 0 1, um, sei lá. 01 não tem como, né? Mas sei lá, 11001 sei lá, alguma coisa assim. 10 <laughs> Cara, a maioria do chat não tem experiência com testes ainda. Consequentemente, não tem experiência também com testes dentro do React. E algumas pessoas já têm experiência com testes e não com React. E uma minoria tem experiência com ambos. Então, por que, que eu fiz essa pergunta? Para a gente moldar um pouco, qual que vai ser a velocidade aqui da live e o quanto que a gente vai entrar em detalhes. Ontem, para quem acompanhou aqui, a gente fez uma live sobre sobre James Tech utilizando GraphQL. Cara, ontem eu fui rapidão na live, basicamente e Cara, eu não quero ir muito rápido para vocês conseguirem é, pegar todo esse conteúdo. Então, cara, vamos do zero mesmo, mas deixa eu já até começar <coughs> compartilhar minha tela aqui com vocês. Deixa eu dar um share, share screen. Uh, vocês já estão vendo minha tela aí. Basicamente, cara, hoje a gente vai ver a utilização de duas ferramentas, tá? nós vamos ver sobre o Jest o Jest ele é uma ferramenta de testes completa tá então ele até é denominado um framework de testes porque o Jest ele contempla várias e várias ferramentas em uma só para quem é mais das antigas aí no JavaScript é, como, como eu era uh, lá com o Angular e tudo mais Vai lembrar, eu não sei se vocês já ouviram falar, que lá a gente usava muito várias e várias ferramentas para conseguir rodar teste na nossa aplicação. Então era uma ferramenta para fazer o teste, outra para fazer o, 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 construir o expectation, outra para rodar, e por aí vai. Então tinha Mocha, Chai, tinha Jasmine, Karma, tinha várias e várias e várias ferramentas para a gente conseguir executar os nossos testes. No Jest, a premissa do Jest é basicamente a gente ter uma única ferramenta que contempla todas as nossas necessidades. E aí a gente vai utilizar também o React Testing Library, que é uma ferramenta que ela traz algumas alguns helpers, digamos assim, para a gente executar testes dentro do ecossistema React, seja no React Native, seja no React para web, beleza? Ambos funcionam. E aí a questão é, a gente não precisaria do Testing Library, tá? O testing library, ele vem muito como para auxiliar a gente a ter algumas funcionalidades de uma maneira mais rápida. Mas ele não é necessário, a gente consegue criar testes sem utilizar o testing library. Perfeito? E aí, para quem nunca escreveu testes, cara, testes eu já vou antecipar para vocês. Não vai fazer sentido testes para vocês até vocês sofrerem pela falta de testes. Então, quem aqui ainda olha com aquele olhar para testes de cara, Porra, eu escrevi a funcionalidade. Por que, que eu vou escrever um teste para testar se aquela funcionalidade está funcionando? Se eu posso executar aquilo no insônia, por exemplo, e ver aquilo executando? Se eu posso ali mesmo testar, né, rodar a aplicação e ver que ela está funcionando? Ou seja, se você ainda está nesse momento, dificilmente não interessa o que eu falar para você. Dificilmente teste vai fazer sentido para você. Na maioria das vezes, vai parecer uma perda de tempo. Então, isso é muito importante vocês entenderem. Teste só faz sentido, só começa a fazer sentido depois que vocês passam pela dor de não ter testes em uma aplicação grande. Mas, mesmo assim, vou tentar colocar na cabeça dessas pessoas, ou para quem já está no momento de começar a utilizar testes, que os testes o principal ponto dos testes é que eles garantem confiabilidade. Confiabilidade nada mais é do que basicamente a gente desenvolver o nosso software com segurança. Ou seja, significa a gente adicionar novas funcionalidades ou mexer em funcionalidades existentes sem aquele medo constante de estar quebrando algo no nosso sistema. E talvez em aplicações pequenas vocês não tenham isso, porque é muito fácil realmente eu abrir o um insônia, rodar minha aplicação na minha máquina, Simplesmente executar ali, mexer em algumas coisas e aquilo funcionar e me dar um feedback visual de que está funcionando. Mas quando você parte para uma aplicação, por exemplo, que tem mais de 100 funcionalidades diferentes, que ainda é uma aplicação pequena, a gente já começa a partir para ter uma dificuldade de realmente testar manualmente que as coisas estão funcionando. E por isso a gente cria testes automatizados utilizando essas ferramentas que eu citei e até. Várias outras ferramentas. E aí, até o Regis perguntou, né? Fazer o teste antes de criar a funcionalidade ou após o desenvolvimento do componente? E para algumas pessoas, talvez isso nem faça sentido. Como é que eu vou fazer testes de algo que eu nem criei ainda? Né? Como é que eu vou testar uma funcionalidade de algo que nem foi criada ainda? Existem metodologias para escrita de testes, assim como existem metodologias para escritas de aplicação. Quando a gente fala de um domain-driven design, por exemplo, né, um design de software, uma metodologia de design de software. Para eu fazer a concepção de uma aplicação. Inclusive, a gente falou sobre DDD na live que a gente fez na segunda-feira. TDD, que é algo que vocês já podem, já deve ter ouvido falar, é basicamente test driven development. Basicamente, você faz um desenvolvimento dirigido a testes. Ou seja, você desenvolve os testes antes, que são basicamente as suas regras de negócio sendo testadas, para depois desenvolver as aplicações. Mas para quem está começando, você, bem sincero, não precisa se preocupar com TDD, porque TDD é uma metodologia. Ela não vai necessariamente é, fazer você ser mais bem sucedido com testes ou não. Você consegue ter uma cobertura de testes boa da tua aplicação, independente de qual metodologia você utilizar. Isso é super importante, tá? E aí, claro, a gente existem tipos e tipos de testes. A gente pode falar sobre alguns deles, até para quem está começando com testes se sentir mais é, mais próximo desse contexto, né? Hoje, os principais tipos de testes, tá? os principais que vocês vão ver são dois. E aí eu posso listar vários outros depois, caso vocês queiram. Mas a gente tem testes unitários. Testes unitários, como o nome já diz, eles testam uma unidade uma parte muito isolada da sua aplicação e não como ela se funciona como não como ela funciona no contexto que ela está aplicada mas simplesmente uma unidade muito pequena se a gente for traduzir isso para um React da vida a gente testa um componente a menor camada que a gente consegue dividir algo na nossa aplicação que dentro do React na grande maioria das vezes vai ser um componente isso aplicado para backend é outra coisa além dos testes unitários a gente pode ter testes de integração Testes de integração nada mais são do que testes que testam como dois componentes, como duas unidades ou mais, se comunicam, funcionam juntas. Então, quando a gente testa várias unidades ao mesmo tempo, como uma impacta na outra, estamos criando um teste de integração. E existem os famosos testes end-to-end. Teste end-to-end vocês devem conhecer por E2E. Né? o pessoal usa muito isso, tanto no back-end quanto no front. O teste end to end é, é aquele teste que tenta simular como um usuário interage com a sua aplicação. Então, o teste end to end ele tenta repetir ações que um usuário faria na sua aplicação tradicionalmente para ver se o resultado que está vindo para esse usuário é o que realmente é o esperado. Então, no teste end-to-end -end é muito louco, porque a gente não vai testar muito o código, se ele, o código está acontecendo da maneira que a gente espera. Não é isso. A gente vai testar, por exemplo, a gente vai falar lá no nosso teste end-to-end: -end, abra tal tela, digite no campo e-mail tal e-mail, digite no campo senha tal senha. E aí a gente consegue até ver o teste end-to-end -end executando. Ele vai lá, abre a tela, vrr, preenche tudo certinho, abre. Então, ele vai testar como se fosse realmente um usuário utilizando a sua aplicação. E aí, você pode ter tal dúvida, né? Caramba, Diego, se existem tantos tipos de teste, eu tenho que produzir todos esses tipos de teste e para todas as funcionalidades? Não, sendo bem sincero, não. Não mesmo. Talvez o momento da sua aplicação, você precise ter testes end-to-end para um fluxo muito específico da sua aplicação, que esse fluxo não pode quebrar. Por exemplo, você está desenvolvendo um e-commerce. Cara, você precisa desenvolver um teste end-to-end, -end, por exemplo, que ele testa o, o de ponta a ponta o fluxo de compra do e-commerce. Porque isso não pode falhar, é impossível. Se falhar, pelo amor de Deus. Agora, você precisa ter um teste end-to-end, -end, por exemplo, desde o começo, para verificar se a funcionalidade de adicionar aos favoritos um produto está funcionando. Ou, cara, sim, talvez não. Talvez não, talvez no momento da sua aplicação, não. E aí, cara, a gente pode começar com que tipo de teste? Qual o teste mais fácil para a gente começar aqui? Na minha opinião, testes unitários. Porque... E aí, o Fábio chegou aí também. Por que, que testes unitários, na minha opinião, é mais fácil de começar? Porque os testes unitários a gente testa um pedaço muito isolado na nossa aplicação. E eles são mais fáceis de serem testados no começo principalmente para quem não tem conhecimento sobre testes. E aí, tem muita gente que começa pelo teste end-to-end. Eu vou dizer a minha opinião de por que, que eu acho que teste end-to-end -end não é o melhor teste para você começar executando na sua aplicação. Porque teste end-to-end -end é muito fácil você cometer um problema muito famoso nos testes, que é você gerar falsos positivos. Porque quando a gente faz testes end-to-end, -end, a gente é muito propenso a criar os famosos mocks dentro dos testes. Que são os famosos simuladores de uma ação que no mundo real vai acontecer de outra forma. A gente é muito propenso nos testes end-to-end -end, a manipular os nossos testes para que eles deem positivo. Nos testes unitários, na minha opinião, a gente já evita esse tipo de coisa desde o começo. Além de que também, pelo que o próprio. Ricardinho falou ali, se a gente for ler, né, livros sobre testes, a gente vai ver que testes unitários, eles estão na base da pirâmide. O restante dos testes, eles vão sendo formados para cima. E aí, a gente vai começar a escrever hoje testes unitários. Só antes, eu queria lembrar duas coisinhas, muito rapidamente, que para quem já está no Ignite seus cabeçudos e cabeçudas, já tem um conteúdo completão de testes lá dentro do React, dentro do React Native e dentro de Node também, tá? Hoje a gente vai focar em React. Então, para quem já está no Ignite, corre lá e consome esse conteúdo, que ele está bem completinho, sobre vários tipos de testes e tudo mais, tá? Inclusive, no React Native, a gente usa o Detox, lá no End-to-End e -end, tudo mais. E é muito importante lembrar que até sexta-feira, quem entrar no Ignite também, vai ter acesso aí ao segundo batch do Ignite Nitro que é um evento que a gente está fazendo, que a gente não vai mais fazer nesse formato, dificilmente, quase impossível, porque dá muito trabalho, que são 10 encontros que a gente faz com quem está entrando no Ignite agora até sexta-feira, que a gente pega as pessoas pela mão, os alunos e alunas pela mão, e leva elas para entender os seus propósitos, objetivos, e realmente criar esse guia, esse caminho até esses objetivos. Então, cara, são 10 encontros ao vivo... Participa eu, Robson, Maicão, Jaque, todos os educators, a galera da Rocket, para pegar vocês aí pela mão. Próximo aviso aqui, muito importante. Esse eu já falei, tá? Até sexta-feira, não vou mais falar sobre isso. Vai rolar um evento dia 24, para quem não conseguiu nem sua primeira vaga ainda em programação. E se vocês conhecerem alguém nesse perfil, ou até se vocês fizerem parte desse grupo, que é esse evento aqui da primeira vaga, a gente vai mostrar um método lá dentro, o método 721, para vocês conseguirem acessar a primeira vaga. Como desenvolvedor ou como desenvolvedora. É um evento gratuito e eu estou é, falando aqui para vocês, caso vocês queiram realmente acessar essa primeira vaga, se inscrever, tanto o link para o Ignite quanto o link para link esse evento estão aí na descrição do próprio YouTube dessa live. E também está chegando muito perto aí o Reality Show Me The Code. O link também tá aqui na descrição, caso vocês queiram se inscrever para assistir. É, todos os participantes já estão selecionados, a gente já está muito próximo da gravação do Reality. Basicamente, a gente vai pegar aí oito devs, colocar eles aí dentro de uma sala, botar eles em um monte de desafio e, cara, basicamente ver como essa galera se comporta aí em desafios do mundo real e o vencedor ou vencedora no final. Tem uma viagem para o Vale do Silício com tudo pago, com uma experiência feita para devs aí, conhecendo startups e tudo mais, vai ser um negócio incrível. Então, todos os links que eu citei aí estão na descrição, caso vocês queiram participar aí como, como realmente participantes, né? E, e, e conhecer o que, que a gente está criando ali dentro. Galera, e agora, como eu falei, a gente vai começar escrevendo na nossa aplicação testes unitários. E aí, cara, eu vou dividir essa aula em duas, tá? Eu vou começar com uma parte mais básica, então, estou pegando aqui, a gente vai criar um projetinho novo para eu começar bem da base dos testes, e depois a gente vai pegar um projetinho já maior, se der tempo, um pouquinho que eu já deixei pronto, que é esse projeto aqui, ó. é um projetinho basicamente que a gente adiciona projetos, remove projetos, ele tem integração com API, para a gente fazer essa parte um pouquinho mais avançada de testes. Se não der tempo, galera, para a gente fazer... As duas coisas, porque eu vi que tem muita gente aqui que nunca iniciou com testes, então seria injusto com esse pessoal eu iniciar com algo já mais avançado. Eu vou começar da parte mais, mais simples, mas se não der tempo da gente entrar na parte mais complexa, cara, eu juro para vocês que a gente faz mais uma live, nem que seja amanhã, para gente falar dessa continuação, dessa, dessa construção mais complexa, tá? Então, eu vou começar criando aqui um projeto, e aí eu vou é, usar aqui o, o, o VIT, que vocês já viram aí nas outras lives, que, cara, eu sou. Amante do VIT, aí eu vou chamar ela basicamente de uh, React Unit Testing. Vou selecionar React e vou selecionar também React com TypeScript. Porque eu praticamente não consigo mais construir as aplicações sem TypeScript. E eu vou abrir aqui no Vest Code. Cara, deixa eu só mudar aqui o padrão de tela do StreamYard para ficar a tela um pouquinho maior para vocês. E agora vocês me falam esse. Tá dando para ver tudo certinho, tá? E aí, cara, o que, que a gente vai fazer aqui? Eu vou remover todos esses arquivos de CSS, SVG aqui, que a gente não vai utilizar, pra gente começar da maneira mais limpa possível. Não instalei minhas dependências, então deixa eu deixar ali as dependências instalando. Ali eu utilizei NPM, mas como eu sei que vão perguntar, tanto faz NPM YARN. <laughs> Já vou deixar aqui um hello world. <laughs> e pronto a gente já está aqui com a nossa aplicação configurada vou rodar aqui agora também a minha aplicação então npm run dev e aí como eu mostrei também aí nas outras lives vou abrir o simple browser que eu descobri aí desde semana passada dentro do VS Code para quem está chegando agora pode ser ainda uma novidade mostrei aí desde a live de domingo que é basicamente um browser muito simples aí dentro do VS Code Aí o João meteu, não usa mais yarn, Diego Pô, João, aí tu me ferra, cara Ô, Fábio, cara Quem não... Fábio, inclusive Pô, Fábio, a gente tem que fazer um conteúdo um Conteúdo sobre remix aqui no canal da Rocket, hein Vou conversar contigo, cara Vou trazer um conteúdo sobre isso também Alguém avisa pra ele Que de vez em quando ele está tocando o microfone Ou algo parecido Boa, Rods Tá tendo barulho Cara Será que é porque eu tô batendo aqui no fone? Atrapalha muito, galera, esse barulho? Ou dá para dá para continuar? Vocês querem que eu tento tro... trocar o microfone? Hoje, como eu falei para vocês, eu não fui para casa, né? Então eu acabei não conseguindo melhor setup aqui, mas eu quero continuar mesmo assim. Tá suave. Eu tô com tosse, cara. Resquícios ainda do COVID, que já faz, sei lá, mais de um mês. Show, eu vou tentar bater me menos aqui, tá, galera, na, no teclado, sei lá, para ver se é isso, mas bora seguir aqui. Show, cara, esse aqui é o nosso projeto, mais simples. E agora, claro, eu preciso configurar testes aqui dentro, tá? E aí, o que, que eu vou fazer aqui, cara? Eu vou instalar basicamente o Jest, que é a primeira ferramenta que a gente precisa para criar os nossos testes. Vou deixar o Jest instalando aqui. Show de bola. Vou pegar aqui e vou dar um jest init para ele criar a configuração do jest aqui dentro. Ele vai me fazer algumas perguntas: se eu quero usar TypeScript e tudo mais. Eu vou responder rapidinho aqui. Isso aqui não é o mais importante para a gente agora, tá? Mas, basicamente, agora a gente já está com o nosso arquivo de teste, o, o jest, configurado. Eu vou instalar o TS Node também, que é importante para o jest conseguir entender a configuração dele em TypeScript. Tá? que eu criei o arquivo de configuração em TypeScript, e agora a gente já tem tudo o que é preciso para a gente começar a executar os nossos testes. Tá? Então, eu vou criar um arquivo chamado app.spec.tsx. Eu posso criar também no lugar de spec como um teste, mas eu prefiro spec. E aqui a gente vai também instalar uma outra, ferra... um, outra biblioteca, que é o types.gest, porque como eu estou utilizando TypeScript, é, ele vai pedir aqui para ele conseguir entender... A sintaxe do Jest aqui dentro E aí eu posso escrever o meu primeiro teste Por exemplo, uh, todo mundo na hora que vai Explicar testes fala sobre isso, né Ah, eu espero, uh, quero testar Uma soma, né, então eu espero Isso aqui para quem nunca escreveu um teste Basicamente testes são assim, ó Eu espero que um mais um Seja dois né? Isso aqui é a coisa mais simples Mais simples dos testes, tá E aí eu posso vir lá e rodar um yarn Ou melhor, npm test, por exemplo e a gente vai ver que ele vai encontrar esse arquivo, vai executar e vai validar. Ah, eu espero que 1 mais 1 seja três. Tá? Esse aqui eu estou fazendo um exemplo bobo, tá, galera? Só para vocês verem, quem nunca mexeu com testes que é mais ou menos isso que acontece. E aí, galera? O problema é que, por enquanto, o Jest, ele não vem por padrão com o entendimento do React em si. Então, eu não consigo, basicamente, fazer no, no, no Jest, ele testar componentes React, padrão, porque eu preciso instalar algumas configurações que vão fazer o, te, o, o Jest entender isso. Eu, particularmente, até como o pessoal já falou aí no chat, eu gosto de utilizar o SWC. O SWC ele é uma ferramenta escrita em Rust que cumpre o mesmo papel do Babel, ou seja, ele converte um código que está num formato para outro formato entendível por quem está precisando desse código. Por exemplo, pode ser um browser, pode ser o Jest, então, basicamente, a gente pode ter qualquer tipo de agente que está precisando dessa informação. E aí eu preciso fazer uma configuração aqui no jest config dentro dessa abinha transform para eu basicamente dizer é, como que o, o jest vai interpretar arquivos react. E aqui eu vou pegar um códigozinho pronto que eu tenho, porque eu não quero entrar muito a fundo nisso. Então eu vou abrir aqui o Just config que eu tenho de outro projeto e vou copiar isso aqui. Show de bola, depois eu deixo novamente isso aqui para vocês, vocês baixarem, certo? E aí, basicamente, eu coloquei aqui todas as minhas <laughs> configurações. Né? Então eu falei aqui para ele para ele utilizar a sintaxe de TypeScript, que eu estou usando TSX. Né? Então eu estou usando essa sintaxe de HTML dentro do JavaScript, eu posso estar utilizando decorators, nesse caso eu nem estou, né, eu deixei isso aqui por causa do backend, então, por aí vai. E agora, o que que isso aqui me permite, né, basicamente agora que eu, que eu rodei dessa forma? Ele permite eu utilizar a JSX dentro dos meus arquivos de teste. A única coisa que eu vou fazer aqui para terminar, eu vou instalar as bibliotecas do Testing Library. Eu vou instalar a Testing Library React, Testing Library Jest DOM, e a Testing Library User Event. Vou instalar essas três bibliotecas aqui, que são as que eu vou utilizar. E agora, olha que legal. A gente pode importar de dentro da Testing Library React um método chamado render. E aqui eu posso fazer o seguinte: const igual a render. E agora eu posso, como eu configurei ali o SWC, eu posso importar um componente React aqui dentro. É isso que basicamente aquilo ali me permitiu. E aí eu posso fazer uma expectation, né? Eu posso esperar alguma coisa desse componente. Por exemplo, eu espero que lá no meu componente app o áudio está ficando esquisito. Deixa eu trocar o microfone aqui, galera. Um, vocês estão vendo tudo? Eu vou trocar o microfone. Vê se ficou melhor agora, galera. Ficou melhor agora? Alô, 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 alô. Melhorou? Tranquilo. Simbora, simbora, simbora. O <laughs> que, que eu espero desse componente app por enquanto? Cara, qual que é a única coisa que eu posso testar desse componente app? Cara, eu espero que ele tenha um hello world ali dentro. Beleza. Então, aqui eu posso utilizar vários métodos, tá? Quando eu utilizo esse render aqui dentro, ele deixa eu procurar por elementos dentro da minha página. E aqui vocês vão ver, olha, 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 a parte legal, tá? A gente tem, por exemplo, aqui dentro um método chamado get by text, que eu posso procurar um elemento pelo texto contido dentro dele. Então, por exemplo, eu espero que ao eu tentar buscar um elemento que tenha "hello world" como texto dentro dele, eu espero que isso aqui seja true, ou seja, isso aqui me retorne um valor não falso, ou seja, que ele consiga encontrar. Então, eu salvo isso aqui agora, e se eu rodar aqui novamente npm test, posso até rodar com watch all, aqui para ele executar todos os testes toda vez que alterar os arquivos, a gente vai ver que ele encontrou. Se eu mudar alguma coisa no meu app, por exemplo, aqui não é mais hello world, e sim hello rocket city, por exemplo, e salvar, e aí por que, que ele não rodou com watch aqui, só watch, né? Hum... Tá, mesmo assim. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu tenho que passar de outra forma aqui. Deixa eu. Watch. Oh. Show. Agora foi. A gente pode ver que ele falhou. E aqui nos testes, ele basicamente fala para gente: olha só que legal. Eu esperava, ele fala exatamente aonde que deu o erro. E aqui ele fala: não foi possível encontrar um elemento com o texto hello world. E aqui ele fala alguns motivos que podem ser. E ele me passa o HTML. Do elemento aqui que foi encontrado ou não. E aí, cara, olha só que legal. <laughs> Até mandaram aí no chat, né? Por padrão, o Jest ele permite a gente fazer alguns tipos de assertions aqui dentro, né? Por exemplo, eu posso verificar se um valor é tal, ou se um valor é outro, ou se o valor contém tal informação dentro dele. Porque, por padrão, o Jest ele não foi, digamos assim, criado. Para fazer testes na DOM, para verificar se existe um elemento na tela ou não, e por aí vai. E aí, existe um pacotinho, ele vem de dentro de outro pacote que a gente já instalou, que a gente vai utilizar aqui, e para isso eu vou criar uma pasta test, vou criar um arquivo chamado setup.ts aqui dentro, e aí, até para eu reaproveitar o código que eu já tenho, a gente vai importar esse testing library, just DOM. E aí, no jest-config aqui, eu vou procurar por uma linha chamada setup files after end, que é basicamente alguns arquivos que eu quero carregar é, junto com os testes, ou seja, ele vai executar esses arquivos no momento que eu estiver executando meus testes. E aqui eu quero procurar, na raiz, root dir aqui para o jest, significa o arquivo onde está o jest-config, dentro da pasta src, dentro de test, o arquivo setup.ts. Vou salvar aqui agora. Vou executar meus testes de novo. E agora a gente tem aqui além do to equal, por exemplo, to be, que são vários e vários é, vários tipos de acerções que a gente pode fazer dentro de elementos. Eu tenho algumas coisas que são específicas agora do HTML. Por exemplo, eu posso verificar se o elemento hello world está no documento, ou seja, está no meu HTML, ou seja, não preciso mais usar aquele to be truthy. Né? Então agora eu salvo isso aqui agora, por exemplo, troco aqui para o Hello World, a gente já vai ver que eu consigo. Ou por exemplo, se eu quisesse verificar se o meu h1 tem uma classe específica, como por exemplo test, eu posso utilizar o to have attribute, por exemplo. Né? E aqui eu posso passar class name, por exemplo, e test. Né? Então eu salvo aqui agora. Uh, expected element to have attribute class name. Será que eu não salvei alguma coisa? Ah, porque aqui no final ele vai se converter para class, né? É, porque no React, na verdade, no final ele vira class, né? Não é class name. Então, basicamente, a gente ganha acesso a algumas assertões a mais que a gente não tinha, né? Algumas assertions a mais que a gente pode executar. Beleza. Vocês lembram que quando eu fiz aqui esse get, a gente tinha várias e várias opções. Então, a gente pode encontrar elementos em tela por várias coisas. Eu posso encontrar pelo texto alternativo, né? Pelo alt, né? Eu posso encontrar pelo display value, pelo label, né? Isso aqui é muito bom para encontrar inputs dentro da nossa, da nossa aplicação, né? Posso encontrar pelo texto de placeholder, pelo role, posso encontrar pelo test ID. Esse test ID aqui é algo que a gente tem dentro do React. Quando eu não consigo encontrar um elemento por nenhuma por nenhum atributo, nenhum texto, nem nada disso, eu posso jogar um data-test-id aqui dentro, e aí eu posso encontrar esse elemento por esse texto que eu coloco. Ou seja, é um atributo que eu coloco no elemento somente tá é, encontrar ele por é, para o teste em si né E aí cara como eu estava falando aqui no get a gente tem várias e várias opções e além de várias e várias opções a gente pode encontrar um único elemento ou seja todos que começam com get by ele vai me retornar um único elemento todos que começam com get all ele vai encontrar todos os elementos que satisfaçam aquela query. E não satisfeito com isso, a gente tem várias outras opções, como vocês podem ver aqui que começam com find e outras que começam com query. O que, que muda disso tudo? Os que começam com query, eles não falham caso eu não encontre o elemento. Então anotando isso aí, galera, isso é super importante, tá? Isso aqui é a base dos testes usando o testing library. Ou seja, se eu quero testar se um elemento está em tela ou não eu posso utilizar o query, porque ele não vai fazer meus testes falharem caso eu não encontre o elemento. Diferente do get, que caso ele não encontre o elemento, ele faz falhar. Ou seja, ele nem parte dali para frente. O get é tipo assim, cara, o elemento precisa estar em tela. Se ele não está, vai falhar. E aí a gente tem o find. O find. Ele é quase a mesma coisa que o get. Porém, ele espera o elemento aparecer em tela. E aí o João perguntou, cara, mas qual a vantagem de não quebrar o teste se ele não estiver lá? Porque, João, às vezes você quer testar que o elemento não está lá. Concorda comigo? Como é que tu faz um teste? Cara, eu não quero que esse elemento esteja em tela. Ou seja, eu vou fazer um query procurando se ele está. E aí eu vejo. Bom, se ele não tá, então ele não tá. Porque se tu fizer o get, ele vai falhar o teste, mas cara, tu, tu queria verificar se ele realmente não tava na tela. Beleza, cara? Então isso aqui, isso aqui são coisas que vão desbloqueando na tua cabeça. Perfeito. Vamos começar agora a escrever aqui dentro do nosso app algo um pouquinho mais complexo para a gente começar a testar. Tá? E aqui eu não vou fazer TDD nem nada disso, é algo bem simples. Para gente começar. Eu vou começar criando um estado aqui, que ele é uma lista. Uma lista de nomes. Então, eu vou botar aqui Diego, vou botar o Rods, vou botar o Mike. Perfeito? Agora olha que legal. Eu vou criar aqui dentro um botão. O on-click dele vai basicamente disparar uma função. Add uh, to list. E basicamente. O que, que essa função aqui vai fazer é pegar a minha lista, copiá-la e adicionar um novo no final que eu vou chamar de novo. Esse botão aqui vai executar e eu vou botar ele como adicionar. Logo eu respondo aí as perguntas de vocês, tá, galera? Vamos continuar aqui, senão a gente vai é... ter muito tempo. E aí nós temos uma lista <laughs> eu vou percorrer cada item aqui dentro, eu vou mostrar uma li. Essa li, o, o key dela vai ser o item, e o texto dela vai ser o item também. Se eu salvar, a gente vai ver lá em tela, Diego, Rods e Mike. Perfeito, galera? A gente já pode ver que já está falhando o meu teste, porque eu não estou encontrando mais o hello world escrito. Então, voltando lá no nosso teste, vamos começar agora a escrever testes da maneira correta. Geralmente, quando a gente está testando é, um, um componente, uma unidade, e a gente vai criar vários testes para a mesma unidade, a gente começa com describe, falando qual que é o componente que a gente está testando. Então, aqui eu posso botar como, por exemplo, app component. E aí, para cada teste, eu posso escrever o teste utilizando a sintaxe test mesmo, ou eu posso utilizar o it, que no final é a mesma coisa. A única coisa que muda é como você lê isso. Quando você usa o it, você está querendo ler isso aqui de uma maneira mais semântica. Então, a gente pode escrever o teste como, da seguinte forma: it should handle, uh, list items, e pronto. A gente pode escrever dessa forma. É, então, a gente escreve o it, ele faz parte da leitura do teste. É como se o it estivesse aqui dentro. Ou seja, a gente está escrevendo o teste em inglês e a gente sempre lê. Isso aqui inteiro. O que, que eu quero verificar nesse teste? Eu quero verificar se os itens adicionados ali na minha lista eles estão exibindo aqui em tela. Ou seja, eu vou renderizar o meu app, certo? Eu vou botar aqui um get by text. E eu espero que eu consiga encontrar um elemento. Que ele esteja no documento, que eu consiga encontrar um elemento Rods e que eu consiga encontrar um elemento Mike. Salvando isso aqui agora, nossos testes já passaram. Agora, olha só galera, em nenhum momento vocês viram eu clicando no botão adicionar, certo? Concordam comigo? E agora eu vou testar se aquela funcionalidade de clicar no botão adicionar está funcionando sem eu realmente ir ali e fazer na tela. Ou seja, eu não preciso nem executar o meu projeto. It should be able to add new item to the list. Então vamos lá. Agora já muda um pouquinho a brincadeira, né? O que, que eu vou fazer? Olha só. Vou fazer a mesma coisa aqui. A gente vai renderizar o nosso app. E agora, cara, a gente vai utilizar. Algo que vem lá de outra biblioteca, que é o nosso user Event Aqui de dentro, se eu ver os métodos que ela retorna. Uh, ah, eu acho que vem, na verdade, de dentro do próprio Classic Library. Uh, isso, o Fire Event, que a gente vai utilizar aqui. O FireEvent, ele permite eu disparar ações dentro da interface da minha aplicação. E aí eu quero disparar uma ação no botão adicionar. Ou seja, eu vou procurar por esse botão. Usando o get by text. E o texto dele é adicionar. Certo? E aí eu vou executar o nosso fire event. E o nosso fire event aqui, ele recebe duas opções. Primeiro, qual que é o elemento que eu quero disparar? E a segunda opção é qual evento eu quero disparar nesse botão. E aqui, o, o evento, se não me engano, a gente tem que utilizar. A gente pode até pegar aqui, firing Events. A gente tem que utilizar no formato de eventos da Dom mesmo, né? Então, aqui de dentro do próprio Testing Library User Event, ele ele dá para gente os eventos que a gente tem de possibilidade de executar. Uh, aqui ele até fala que eu posso utilizar o User Event. Então, vamos fazer dessa forma como ele fala aqui para gente, tá? Então, isso aqui na verdade é uma forma um pouquinho antiga. Eu posso importar aqui do User Event. Uh, o nosso user event, e a gente vai fazer dessa forma aqui, ó. Então, user event ponto add button, perfeito? Então, ele vai basicamente simular o clique nesse nosso botão adicionar. O que, que eu espero que aconteça, galera, quando eu clicar no botão adicionar? Eu espero que exista um item escrito novo no documento. Concordam comigo? Eu vou salvar isso aqui agora e olha os nossos testes rodando. Rodou e passou o teste. E aí, cara, você pode ter ficado com dúvida, cara, não é possível que deu certo. Que apareceu o novo ali. E aí você pode ir lá abrir a sua aplicação e realmente executar ela ou aqui dentro dos testes você pode pegar uma função debug, que é retornada aqui de dentro do render, e fazer o seguinte: eu vou executar a função debug antes do clique e executar a função debug depois do clique. Perfeito? Olha só que legal: quando eu rodo meus testes agora, além de passar, ele me dá um log. O primeiro log veio sem o novo na lista, olha só, ele me retornou o HTML inteiro do elemento, sem o novo. E aqui embaixo ele mostrou, né? O, o segundo debug que veio depois do clique no botão, mostrou então que eu tenho o novo aqui dentro. Perfeito, galera. <laughs> e agora a gente pode ir um pouquinho mais a fundo. Por exemplo, se eu tivesse um input aqui dentro. Esse input aqui tivesse um estado. Né? Então, new item, set new item, igual use state, que começa como vazio. E aí, eu vou ter aqui, por exemplo, value new item, set, ou melhor, on change. E, a gente vai fazer aquele negócio padrão, né? Set new item, e.target.value. E aí, agora, na hora que eu for adicionar, eu vou adicionar esse nosso new item. E não mais aquele novo. A partir do momento que eu salvar esse código, o que, que vai acontecer, galera? Eu vou salvar. E ele vai quebrar o nosso teste. Por que, que ele vai quebrar o nosso teste? Porque ele não adicionou mais o novo. Ele não encontrou mais. O novo aqui dentro, porque a gente não tá mais colocando o novo aqui. Ou seja, vocês viram como talvez se isso aqui fosse um exemplo do mundo real, eu poderia ter quebrado algo sem mesmo saber que eu tava quebrando. E aí eu tenho que voltar lá nos meus testes e arrumar. Então agora esse teste aqui ele precisa mudar um pouquinho, né? Eu vou agora encontrar o meu input. E aí agora como é que eu vou encontrar esse input, né? Olhando até para as opções que eu tenho aqui, uh, eu posso encontrar por label, mas label eu não tenho. Eu posso encontrar por placeholder, mas placeholder eu não tenho também. E aí a gente tem algumas alternativas. Eu posso colocar uma label no input, que seria o mais recomendado. Posso colocar um placeholder também, por exemplo, novo item, e posso encontrar por esse placeholder. Então a gente dá aqui um get by Placeholder text. A gente bota aqui novo item. E aí, basicamente, o que eu vou fazer aqui? Eu vou dar um user event ponto uh, aqui a gente pode dar uh, o keyboard, eu, se não me engano. Type. A gente vai dar um type. O type, ele vai digitar dentro do nosso elemento. E aí o type, basicamente, a gente co coloca qual que é o elemento e coloca qual que é o texto que a gente quer digitar. Então aqui eu vou escrever novo até para o meu teste aqui satisfazer. E aí é importante que a digitação aconteça antes do clique, porque senão nosso teste vai falhar. Volta aqui nos testes e a gente vai ver tudo funcionando normalmente. Vamos dificultar isso aqui um pouquinho mais, galera? Vamos lá. E se essa função add to list aqui, ela não adicionasse na lista instantaneamente. Ela fosse uma chamada para um back-end e aí demorasse um pouco. Então a gente consegue simular isso aqui, né? A gente consegue fazer, por exemplo, um set time out, Concordam comigo? Então a gente pode fazer isso aqui demorar, por exemplo, um segundo. Vai, vamos ser mais real, vamos botar uns 500 milissegundos aqui, né? Se eu salvar isso aqui agora, galera, olha só. Eu erro. Por quê? Porque por padrão, o Jest, ele não vai esperar um elemento aparecer na tela. A menos que eu utilize a função find by. Ao invés de get by text. Aí sim, se eu salvo, ele vai dar erro também. <laughs> uh, received value must be HTML element or SVG element. Uh, então, eu estou dando find by text novo. Uh, e ele é uma promise. E aqui muda um pouquinho essa nossa expectation, tá? Se eu não me engano, a nossa expectation é que ela precisa ser um pouquinho diferente. A gente precisa passar. Uma função para o nosso expect. Uh, e aqui eu faço um. um já esqueci. Vamos lembrar. Uh, tem várias formas de fazer isso aqui. Eu quero até mostrar para vocês. Porque a gente não precisa usar o find. A gente pode utilizar o wait e o wait for. Mas eu quero usar o find para basicamente mostrar para vocês como funcionaria isso, tá? O await, isso, o await pode estar dentro, tá? Beleza, o await pode estar dentro. Então a gente bota um await aqui dentro. É que tinha uma época, galera que é dos testes mais das antigas aí vai, vai me lembrar, que a gente não podia fazer isso aqui, ó. Ele não aceitava o await aqui dentro. Eu acho que isso aqui mudou. Porque antes a gente tinha que fazer basicamente uma função aqui dentro, um callback, para daí fazer o await aqui dentro. Mas, salvando aqui agora, então a gente já tem como funcionar. E aí o Matheus Gravini perguntou, não é o Act? Galera, o Act a gente praticamente não precisa mais utilizar, tá? O Act dificilmente você vai utilizar hoje em dia. Essa API aqui do Act. Que é para lidar com funções assíncronas, dificilmente você vai lidar com ela. Porque a maioria dos finds, get e tudo mais, elas, a gente já tem o act embutido por trás. Mas por que, que eu estava falando que dá para resolver de outras formas isso aqui? Porque a gente tem também é, um, uma outra forma de resolver isso aqui, que é com as funções wait. E aí nós temos algumas funções. Primeiro, o find, que é o que eu estou mostrando para vocês. Toda função find by ela ela vai aguard, ela vai procurar, né, aguardar o elemento aparecer em tela. E nós temos também o wait for, que ele funciona de uma maneira semelhante. Nós escreveríamos a wait wait for, ou seja, esperar por algo. Certo? E aí eu basicamente aqui, ó, posso fazer a minha expectation aqui dentro. E aí eu posso fazer dessa forma usando o get by text não precisa escrever com o find M mudou um pouquinho aqui né nem preciso do async também salvo mas a gente vai ver que o nosso teste vai passar também certo o que o wait for faz vocês podem pensar cara wait for ele faz uma coisa muito louca que nada galera o wait for ele roda um loop beleza que fica rodando aquilo ali várias vezes até que ali retornar um valor que é válido né inclusive a gente consegue passar aqui para ele como opções o intervalo, né? Então, o intervalo do, de quantas e quantas vezes eu quero que ele vá é, verificando se as minhas condições estão aqui satisfeitas. Né? Então, basicamente tem, como eu falei, tem várias e várias formas de fazer. E também, cara, a gente pode fazer o contrário, né? Eu posso fazer, por exemplo, olha só que legal, dentro de cada item aqui, ó. Eu posso ter a minha li, né, com o textinho ali. Eu posso ter um botão aqui para remover esse item. Então, a gente pode aqui dar um on onClick. Remove from list, passando aqui o nosso item. Uh, vamos botar aqui remover. Vou criar esse método remove from list. Também vou deixar ele... É, ele assíncrono aqui com set setTimeout, simulando o que é uma chamada API. E aqui, a única coisa que muda é que eu vou filtrar a minha lista. Eu quero apenas os itens que são diferentes do item que eu estou removendo. Né? Então, estou atualizando a lista, esperando. E agora a gente vai ver os testes continuam passando, beleza? Agora eu vou criar um novo teste. Se eu posso remover um item da lista. Agora, por que, que eu falei que a gente pode fazer o contrário? Porque agora eu já tenho, ou melhor, né, eu já tenho três itens na lista, e aí o que, que eu vou fazer? Eu vou procurar, <laughs> e agora eu preciso procurar pelo remover que eu quero executar, né, e aí a gente pode fazer de diversas formas. Vou remover o primeiro item. Como que eu posso fazer para remover o primeiro item? Eu tenho uma função aqui, por exemplo, que ela é uh, o get all by text. E aí eu vou fazer o seguinte: const, remove buttons, porque agora não é mais um. Vou procurar todos que tem remover. Isso aqui vai me retornar um array. E eu vou clicar no primeiro botão. E aí, a gente tem uma função aqui que se chama wait for element to be removed. Cara, mais. Clean code que isso é impossível, cara. Então, eu espero que um elemento seja removido. Certo? A gente pode importar aqui essa função. E aí, eu espero que o elemento. Qual elemento seja removido? O get by text Diego. Então, basicamente, é o que eu retorno aqui de dentro. Salvo isso aqui agora. E a gente vai ver ali que está dando tudo certo nos nossos testes. Ou eu poderia não utilizar esse wait for element to be removed e fazer só o seguinte: mantenho o wait for e boto um not aqui na frente. Então eu posso, em todos os expects que eu crio do Jest, eu posso botar esse not aqui na frente para fazer uma negação do que eu vou procurar ou não aqui dentro da nossa, do nosso, da nossa dom. Então eu espero que o Diego não esteja no documento. Então salve isso aqui agora e a gente vai ter. Um resultado diferente. Uh, unable to find an element. Ah, porque a gente está usando get, né? Lembrando. Aí, galera. Aí a gente caiu naquilo que eu queria falar para vocês. Lembra lá que teve até uma pergunta? Por que, que eu não posso usar o get sempre, né? Nesse caso, como eu quero que o Diego não esteja no, no documento, e eu usei o get, ele falhou o meu teste. Mas, cara, eu não queria que ele tivesse. Então, eu não vou usar o get. Eu uso o query by Salvo aqui agora, rodo meus testes. E todos os testes passaram. E cara, <laughs> isso aqui é muito massa. E a gente viu, cara, a grande maioria. Deixa eu ver um pouquinho aqui de tudo que eu queria passar para vocês. Então a gente viu sobre testing DOM, viu sobre debug. Ah, quero falar sobre isso aqui também, tá? Vamos lá. O que, que a gente vai fazer aqui agora, galera? Eu vou criar uma pastinha components agora. Eu vou criar um componente chamado list. Eu vou mover tudo que tem no nosso app para dentro do list. E aqui no nosso app. Eu basicamente vou mostrar o nosso list dentro dele. Vocês já vão entender por que, que eu estou fazendo isso aqui, tá? Então aqui dentro, eu vou basicamente mostrar o nosso list. A única coisa que muda é que aqui hoje eu estou iniciando a minha lista com alguns itens já dentro dela. Diego, Rods e Mike. A diferença é que eu vou basicamente falar que o meu list recebe uma propriedade chamada initial items. ele é um array de string. E eu vou acessar essas propriedades initial items aqui dentro e vou botar ela no lugar aqui dos itens que estão começando. E aí lá no meu app, eu preciso passar essa propriedade initial Items. E eu vou passar aqui um array, Diego, Rods e Mike. Se eu salvar isso aqui, não deu nenhum tipo de erro. Uh, export default app lá no nosso app. Deixa eu ver. A gente está importando aqui o app. Era para estar tá funcionando. Deixa eu ver. Provavelmente eu tenho que rodar os testes de novo. App is not defined lá dentro do meu list. Tá. Aqui no meu list. Aqui. Tô de bola, meus testes estão passando, não mudou nada. O que eu vou mudar aqui agora? Como eu estou falando de testes unitários, né, eu vou, vou trocar o nome desse arquivo aqui para list.spec, como se eu estivesse testando só a minha lista. Vou trocar aqui a importação para ser a lista, aqui é o list component. E todo lugar que eu realizo o render agora, eu vou trocar para realizar o render do nosso list. O que muda agora é que o meu list ele precisa receber essa nossa propriedade. Initial Items, e aqui nesse caso eu vou iniciar com o Diego, Rod e Mike, para satisfazer esse primeiro teste. Nesse segundo teste aqui, onde eu não dependo de ter já em tela o Diego, Rods e o Mike, eu posso iniciar essa lista aqui com array vazio, não vai impactar. Nesse último aqui que eu estou testando a ação de remover, cara, é bom eu iniciar essa lista já com alguma coisa para eu já ter o que remover. E eu vou iniciar com Diego, porque é o item que eu estou removendo, que eu espero que não esteja em tela. Então, eu vou salvar isso aqui agora, vamos ver se os nossos testes. Show! Nossos testes continuam executando sem problemas nenhum. E agora, o que eu queria mostrar para vocês? Aqui, por exemplo, nesse primeiro teste, que a gente está validando se o item Diego, Rods e Mike aparecem em tela, não tem nada aqui comprovando por testes. Que esses itens aqui, eles não estão estáticos em tela. Ou seja, se eu for lá na minha tela, no meu list, e eu colocar estaticamente em tela, esses itens aqui, Diego, Rods e Mike, mesmo que no teste eu não passe essas informações aqui, vocês concordam comigo que o meu primeiro teste. <coughs> Ele deveria. Funcionar. Ele deveria passar. Então, Diego, Rods e Mike. Deixa eu talvez comentar esse código aqui. Show. Ele passou. Vocês concordam, concordam comigo? Ele falhou porque o GET, quando a gente tem mais de um elemento que satisfaz a mesma condição, ele falha também. Tá? Então, é importante anotar isso. Mas ele, ele passou. Ou seja, o meu teste, ele não está validando, ele não está testando se realmente esses itens aqui eles estão em tela por causa das minhas propriedades. Então como é que eu poderia testar isso? Olha que legal. Vou voltar para como estava aqui antes, tá galera? Eu posso fazer o seguinte, esse método render aqui, ó, ele retorna uma função chamada re-render, que basicamente permite eu re-renderizar, ou seja, renderizar novamente um componente, trocando as próprias que eu passo para ele. Ou seja, antes eu renderizei com Diego, Rods e Mike e agora eu vou renderizar esse mesmo componente somente com Júlia, por exemplo. E aí o que, que eu espero? Agora eu espero que Júlia esteja no documento, mas eu espero que Mike não esteja no documento. E aí eu vou usar o query aqui para ele não falhar a minha busca, porque agora eu espero que não esteja. Né? Então eu vou dar um query by text, eu espero que Mike não esteja no documento, porque eu não passei mais nos initial items. Então, salvo aqui agora. E falhou. Vamos ver o que, que falhou aqui. Unable uh, to find an element with the text Julia. Uh, vamos ver. Ele mostrou aqui Diego, Rods e Mike. Ou seja, provavelmente ele não conseguiu re-renderizar o nosso elemento. Uh, e aí, eu acho que desse re-render aqui, talvez... A gente consiga pegar também as nossas funções. O uh, que, que eu estou esquecendo aqui? Tem alguma coisa que eu estou esquecendo que é muito básica. Hum... Tem algumas funções que assim, eu acabo não utilizando no dia a dia. E aí eu acabo muitas vezes esquecendo. O Re render é uma função que, cara, eu uso muito e muito pouco. Tá? Então acaba que muitas vezes eu acabo. É, esquecendo como que elas funcionam. Então vamos dar uma olhada aqui. Uh, re render. Isso hum, aqui é do Marco Testing Library. Vamos aqui no React Testing Library API. Uh, render, re-render. Vamos dar uma olhada aqui. Uh, então eu ele renderiza o componente com diferentes props, uh, mas ele não fala sobre eu encontrar Informações aqui dentro. Hum, também não fala sobre await. Eu tô esquecendo alguma coisa muito básica. Muito básica mesmo, assim. Hum. Hum. Sim, galera. É normal quebrar a cabeça com os testes, tá? Uh, <laughs> eu até botei o await aqui no re-render. Mas eu não lembro. Tem alguma coisa que... Tem que mudar o contexto das funções para o novo render, mas ele não tem retorno. Então eu não lembro exatamente o que, que era que eu tinha que fazer aqui, porque faz muito tempo, cara. <laughs> o Rhodes mandou, eu entrei na doc e ainda não achei o eu. E é normal isso aqui, galera. Tipo, o cara re render é uma função que eu uso muito pouco. Ela tem esse esse propósito, mas usa o screen verdade, né? Eu posso usar o screen. Provavelmente ele vai resolver esse caso aqui. O que, que acontece quando eu estou lidando é... nesse caso aqui? O que, que provavelmente está acontecendo, galera? Eu estou renderizando essa lista aqui e esses métodos get by text e query by text eles estão ficando associados com o contexto dessa renderização. E aí eu tenho um carinha chamado screen que eu importo aqui do testing library que eu posso executar ações de busca num contexto global da minha página. Então, por exemplo, quando eu faço o re-render, eu posso executar screen get by text, screen query by text, e ele não vai usar o contexto dessa execução, e sim do meu documento como um todo. Então, a gente pode salvar e testar se isso funcionaria. Hum, não funcionou. E aí, cara, tem alguma coisa que está muito louco? desestrutura o re-render, não, ele não tem retorno galera, mas deixa assim, fica aí como desafio galera que resolver depois aí me avisa no Discord, eu sei que eu tô esquecendo uma coisa muito boba, que depois eu vou sair daqui da live cinco minutos e eu vou falar, cara, meu não acredito que era isso, mas relaxa galera não se preocupem, então passando um pouco aqui sobre as coisas que eu queria passar para vocês falei sobre teste de DOM, debug, re-render <laughs> mesmo que não deu certo falei sobre fighting events, então a gente falou sobre como disparar eventos e falamos sobre como testar ações assíncronas. Certo? Faltou a gente falar sobre algumas coisas que eu tra queria trazer para vocês. Que é sobre mock de chamadas API. Porque quando a gente está fazendo testes no front-end, é muito normal o nosso front-end precisar chamar APIs. E se, gente, se eu tiver testando a minha aplicação e essa aplicação está tentando chamar a API, eu tenho que botar a API no ar para conseguir rodar meus testes. Certo? Ou seja, geralmente a gente trabalha com mocks. Né? Os mocks são basicamente formas de eu simular que a minha API está online. Então a gente vai fazer mais uma live, provavelmente não vai ser hoje, <laughs> para a gente falar só sobre <coughs> mocks, spies e stubs. E como trabalhar com testes dentro de contextos? Beleza, galera? Então a gente vai fazer mais uma live para a gente entrar a fundo nisso. Hoje eu não queria ir muito a fundo, porque quando eu fiz a pergunta ali no começo da live, a grande maioria das pessoas aqui não tinham conhecimento nem no básico de testes. E agora eu pergunto para essas pessoas que não têm esse conhecimento básico de testes em React, cara, se hoje vocês conseguiram é, absorver algum conhecimento novo da parte de testes, e ficou claro para vocês. Como a gente pode dar os primeiros passos nas, na construção aí de testes dentro do React, porque cara, se fizesse, se foi, se fez sentido para vocês, para mim tá ótimo e a gente pode fazer mais uma live para entrar nessa parte mais mais complexa, mais avançada, digamos assim, né? E claro, deixo esse desafio aí para vocês do render Depois vocês mandam uma pull request lá, quero ver quem vai mandar a pull request primeiro. Vou subir o repositório GitHub aqui junto com vocês, ó. GitHub repo create Uh, vou criar um novo aqui, vou chamar de React Unit Testing. Uh, vou botar ele como público. Uh -huh. Não. Vou dar um git init. Git add. Tinha esquecido de dar o git init antes. Uh, vou dar um git remote add origin, React uh, Unit testing.git Git push origin main pronto uh, gh repo view web beleza já tá aqui o repositório é, e aí depois vocês podem pegar o repositório ali e dar uma testadinha essa ferramenta que eu fiz aqui para criar o repositório é a CLI do próprio GitHub galera basicamente o conteúdo que eu tinha para hoje era esse só queria lembrar vocês mais uma vez e é a última vez que eu aviso. Até sexta-feira quem entrar no Ignite vai ter acesso aí ao segundo batch do Nitro, que não é algo que a gente vai fazer mais, isso provavelmente vai demorar mais uns 3, 4 meses. E se a gente fizer, provavelmente não vai ser gratuito da forma que a gente está fazendo, então quem entrar até sexta-feira aí ganha essa entrada aí no segundo batch da turma do Nitro lá de graça. Fechou, galera? E, cara, eu vou passar um videozinho aqui no final, pra quem ficou até o final. E aí volto aqui, mais uns cinco minutos, pra gente trocar uma ideia. Já volto aí, galera. fala pra todo mundo que Rock City mudou a minha vida, né? Literalmente, gente, você não tem noção como mudou, sério. né tipo, Antes de eu começar assim, tipo, Rock City, eu era, tipo, eu estudava vídeo aqui, ali, assim, só que nada sem. Nada com. Objetivo, é, comecei pelo ano passado com o NLW e tipo, me apaixonei de Rockfit e comecei a estudar assim, tipo, indiquei para todos os meus amigos, falei: tipo, olha, mudou minha vida, é isso. E no caso, antes eu não postava nada no meu, no meu LinkedIn. Eu simplesmente fazia, tinha curso, tinha um bocado de coisa, mas não postava nada. Quando começou o Ignite Nitro, eu tinha uma entrevista marcada com uma empresa né norte-americana. E eu tava, tipo, muito nervoso pra mim para essa entrevista. Eu fiquei, caraca, mano, eu não vou. Aí, tipo, ontem, tipo, depois da palestra do Maicão assim, eu fiquei, tipo, não, é isso. Fiz entrevista ontem e o cara gostou muito da entrevista e ele falou a gente vai em contato contigo com certeza para a gente poder pegar e alinhar tudinho você vai vir os Estados Unidos para a gente pegar e trabalhar junto então tipo a Rocket City mudou minha vida de verdade gente você não tem noção eu tô aqui tipo, <laughs> tipo muito obrigado a vocês são fera demais eu tenho que agradecer a vocês de verdade a Rocket City mudou completamente a minha vida porque eu não sabia o que eu queria fazer dentro da área de tecnologia, mesmo fazendo engenharia de computação. Então eu assisti uma NLW, né? Com o Maicon, e eu me apaixonei pelo desenvolvimento web. A partir daí eu fiquei até um pouco perdida nas tecnologias, porque eu tinha que fazer a faculdade, não sabia o que estudava, mas eu consegui focar, consegui um estágio, só que não era ainda dentro da área de tecnologia. E aí eu fui selecionada para ser embaixadora ano passado da NLW. E consegui a bolsa do Ignite. E aí eu comecei a fazer postagem no meu LinkedIn todo dia, das coisas que eu estava fazendo lá. E a própria empresa que eu tava começou a me acompanhar e me falou assim: Luzano, você vai para o time de tecnologia. E aí eu fui para o time de tecnologia. Estou muito feliz lá. Eu fui efetivada, sou desenvolvedora júnior agora. E eu fui a primeira mulher do time. Hoje a gente tem mais uma menina que entrou recentemente. Então somos duas agora. E assim... Tudo que eu aprendo na Rocket... Por mais que eu não utilize as stacks... Que eu aprendo no Ignite... Muita coisa eu consigo aplicar... Dar ideia... E, e todo mundo me ouve... A gente coloca em prática... E é bem legal... Eu agradeço muito a Rocket... E assim... Eu quero crescer mais ainda... Dessa semana tá sendo bem legal... Porque... Às vezes eu tava... Acho que eu... Estagnei um pouquinho, né? Porque eu fui estudar outras tecnologias... Que agora eu tô como full stack... Não só front-end... Mas assim... Pretendo ficar só front-end agora, e aí eu vou seguir essa, essa semana que eu tô fazendo as anotações, vou tentar seguir e melhorar. Quando eu comecei a falar. Amanhã eu boto mais alguns videozinhos aí, mas cara, é massa demais ver esse conteúdo, cara. E galera, que ficou aí até o final, porra, massa demais, cara, trocar essa ideia com vocês. Eu vi várias sugestões de vocês enviando ali, né? Testes de hooks, e vou anotar aqui pra gente incluir isso também. E, cara, a gente tá numa maratona ferrada de lives, né? Desde domingo aí, segunda, terça, quarta. Amanhã a gente tem a última dessa maratona, mas, cara, semana que vem a gente já volta pra, claro, fazer mais e mais lives. A gente não vai parar de distribuir conteúdo na Rocket. Então, cara, contem sempre com a gente. E a galera que for entrar no Ignite, a galera que já tá no Ignite, pô, a gente se vê lá dentro. Eu tô preparando muito, muito, muito conteúdo. Esse ano, meu Deus, cara, a gente vai desossar de conteúdo lá dentro do Ignite. Então, contem com a gente sempre e é isso galera cara obrigado demais a todo mundo que participou aí até o final uma boa noite para vocês aproveitem muito bem aí o restante da semana e a gente se vê amanhã nesse mesmo bate horário nesse mesmo bate local fechou até mais galera tchau tchau